E aí pessoal, beleza? Pessoal, tô com essa raridade aqui, um Ômega 4.1 97 ou 98, se eu não me engano. Uma verdadeira relíquia, que a gente está tirando aqui uns detalhezinhos de barulho dele. Então assim, aqui é mais uma curtição aí, né, de nostalgia. Mas enfim, pessoal, esse carro tem um barulho que eu já revisei a suspensão dele toda, tá tudo novinho na suspensão. O carro é um tapete voador, é macio demais, não tem barulho. Da parte de suspensão, ali na dianteira eu reforcei aperto de tudo, desde a abraçadeira do suporte ali do reservatório do óleo hidráulico até o hidrovácuo, que estava mexendo um pouquinho. Fui lá e dei mais um apertinho nele, aqui dentro, tá, pessoal? E esse carro continua com barulho, parece que a suspensão do carro vai desmontar. Não sei se eu vou conseguir transmitir isso aqui pelo vídeo, pessoal. Mas a gente sai na busca, né? Passei lá embaixo, lá não consegui encontrar nada. O lado direito ele passa bem silencioso. O lado esquerdo dá um toque metálico. Dá para sentir, pessoal, no volante, dá para sentir nos pedais. E se a gente colocar aqui... Se a gente colocar aqui a mão, aqui na porta, não vai fazer só de pirraça. Mas se a gente colocar a mão aqui na porta, a gente sente bater aqui na porta. Pessoal, vocês não vão acreditar, mas é o pino da porta que está folgado. E o barulho distribui para tudo. Aqui não fez ainda um barulho. E o barulho é danado, ele distribui pro carro inteiro. Parece que a suspensão tá quebrando lá na frente. Engana bastante. Passou aqui macio. Quebra-mola ele não faz, ele faz esses buraquinhos mais sequinhos. Então, como eu descobri, pessoal, suspeitei aqui sentir barulho na porta, né? Andei com o carro com a porta aberta. Não vou fazer aqui que eu tô com as duas mãos ocupadas. Comecei a passar nos buracos que ele estava fazendo barulho, abri a porta e segurei a porta aberta, tá? O barulho para na hora, mas você vê a porta subindo e descendo ali na folga do pino. Então, olha só, né? É coisa boba, mas são os desafios do dia a dia, como encontrar um barulho, né? Como encontrar o danado do barulho do carro. Esse carro tinha um barulho praticamente idêntico daquele lado lá, que era folga nos pinos. Pessoal que mais antigo aí sabe, né? Nos pinos, guias da pinça. Aí beleza, aí ali pegou e deu folga. Aí a gente refez, aí pô, deve ser a mesma coisa desse lado aqui, tá justinho. Esse lado aqui tá bem justinho. Pessoal, uma dica bem rápida, mais uma curiosidade, nostalgia para ver essa bela máquina funcionando e ainda andando. Quem curtiu aí, deixa o seu like, compartilha e não dá bobeira. Eu vou dar uma encostadinha aqui na frente, que tá bem perto aqui do local que dá para encostar. E vou mostrar para vocês aqui, só de curiosidade. Que eu vou ter que parar o carro, né? Agora ele não quer fazer o barulho só porque eu tô gravando. É igual o carro quando dá defeito, você leva na oficina e não dá defeito, né? Tem que botar a foto do mecânico no vidro pro carro não dar defeito, né? Que acontece. Tem gente rindo aí? Se tiver, porque sabe que acontece mesmo. Mas tá aqui, pessoal, o problema tá aqui, ó. Nesse pino aqui. Claro, já vou falar pra ele trocar os dois. Tá até lubrificadinho aqui com graxa branca. Mas é essa folga. Pessoal, foi coisa rápida, como eu falei, só uma curiosidade mesmo. Mas se seu carro tem algum barulho e você não está conseguindo solucionar, vale a pena ver o pino da porta, tá bom? É isso aí, quem curtiu, deixa o seu like, compartilha. Obrigado por acompanhar até agora. E é isso aí, um grande abraço, fiquem com Deus.